ela saiu da tumba. Ela saiu da tumba. Fala sobre isso aqui que eu faço o Shadowblade, trazendo mais vídeo pra vocês. E hoje eu tô trazendo um vídeo de Portal Knights. Já está à noite, eu estou no deserto. Acabei de atravessar aquele portal do último episódio, que foi meio curto. Mas tudo bem, eu só fui falar mesmo e fiquei desabafando. Desabafando não, fiquei falando o episódio inteiro, mas tudo bem. Esse aqui vai ser diferente, eu vou tentar bater naqueles carinhas, mas já vi que não vai dar. O tempo me ajuda muito. Tá bom. E eu decidi que eu vou fazer um capacete. Mas não um capacete qualquer. Um de minerador. Só que eu não sei como é que faz. Então... eu também fiz uma fornalhinha aqui, ó, pra mim. Só que eu não sei usar. Mano, eu sempre que eu entro na fornalha, eu penso assim. Será que eu tô na fornalha? Ou eu tô na bancada? Porque, ó. Eu apertei na fornalha, olha. Beleza, dá pra melhorar a fornalha. Então quer dizer que é a fornalha. Até aí tudo bem. Mas aí você vai falar... Mano, por que eu tô criando se é que na verdade era pra eu estar esquentando as coisas? E dá pra fazer picareta de cobre, como assim? Pera, e o cobre que eu tenho? Cadê o cobre, mano? Eu vou criar a barra de cobre, mano. Que pedra é essa? Carvão. Eu preciso de mais carvão. Mas onde tem carvão? Eu não sei. Eu só sei que eu vou fazer uma picareta porque eu tô precisando de uma picareta. Eu já tenho uma aqui, ó. Pera, sai. Tem uma picareta aqui, ó. Sai essa e coloca essa. E que é isso? Isso aqui é o quê? Espírito de fogo e ingrediente. Ingrediente. Eu achei que era uma poção, mano. E falei poção? O que é isso? Será que dá pra fazer? Eu tenho mana. Eu posso usar isso aqui, será? Não sei. Acho que não. De cobre. Tá bom, já vi que eu vou precisar de mineral hoje. Então bora! Hoje nós vamos minerar bastante. Eu quero achar carvão. Então, se tiver alguém falando, desculpa. É que eu, eu tô na casa da minha avó, então eu não posso calar a boca de ninguém. Um dos moços que eu queria achar. Pera. Pega a espada aqui. É um dos moços que eu queria achar. Raia! Ai! É muito monstro! Agora que eu percebi qual a única coisa ruim do guerreiro. Ele tem que bater de frente e os caras batem nele facinho. O mago, eu assisto o canal do meu amigo lá, o Lucas RG. Vai lá o canal dele, que é um canal muito bom. Mano, ele vai de mago, ele vai lá de lonjão e já só mete umas porradas. E aí ele é forte, mano. É incrível o do mago. Só não escolhi o do Nar porque, sei lá, eu achar que eu tô copiando ele, mas eu não tô. Eu só fiz porque eu também gosto do jogo, sabia? De usar Gui, senão eu não quero morrer. Eu não quero morrer mais uma vez, mano. Eu não vou morrer mais uma vez. Talvez eu morra, mas eu não quero morrer. Aí vai falar, você quer morrer? Não, então, inteligência. Inteligência que eu uso, né, mano? Pronto. Eu vou pegar isso aqui também e isso aqui. Vem, XP. É meio difícil de pegar XP aqui, mas tudo bem. Oxi, eu já matei? Acho que sim. Eu sei que tinha alguma coisa se movendo lá. Eu tenho mais espírito de fogo que eu não sei pra que serve. É meio que um ingrediente falou lá. E bom, desculpa pelo grito. É que minha irmã é uma menina que não para de gritar. Ela tem um problema de que ela não sabe de gritar. Vai falar, isso é uma briga de irmão. Mas ela tem mesmo um problema que ela não consegue parar de gritar. Mas tudo bem. Então vamos continuar aqui. Opa. Isso aqui é ouro? Não, é bronze. Bronze não. É cobre. Eu preciso achar carvão. Hoje eu só preciso achar um carvão mesmo. Tô com problema com nada.
Eu só quero um carvão. Eu só quero um carvão. Por favor, eu só quero um carvão. Eu quero um carvão, carvão, carvãozinho. Eu só quero um carvão, carvão, carvãozinho. Só quero um carvãozinho. Espera um pouco. Ah, eu achei que eu precisava dessas pedras verdes aqui. Pra poder eu conseguir fazer o portal. Ah, não. Eu sou muito burra. Agora dá pra passar direito, rapidão, mano. Que idiota que eu sou, mano. Mas tudo bem. Vamos ver aqui. Eu vou criar um monte, tudo que dá. Porque, né? Deve ser assim com todos. Então, tipo... Eu simplesmente... Eu vou mostrar pra vocês como o portal é bonito quando se abre. Quando eu abri o portal daquela primeira ilha, eu esqueci de mostrar pra vocês. Eu não tava gravando, porque eu abri sem querer. Eu só fui colocar, eu não sabia que ia abrir do nada, mano. Eu achei que tinha que meio que, tipo, fazer que nem no Minecraft, né? Acendi o fósforo, colocava alguma coisa lá e pronto, ele acendia. Mas, ó, só colocar os bloquinhos aqui de boa. O negócio já vai. Então, aqui, ó. É mó bonito quando ele abre, mano. Esqueci. Nossa, mano. Eu tô muito arrependido de não ter mostrado. Mas, bom, esse aqui eu mostro. Esse aqui eu mostro. Esse aqui, ó, vai ser mó bonitão aqui, ó. Ah! Acabou! Já acabou! Meus efeitos sonoros são nota 10. Quem quiser me contratar aqui, ó, meu número é 00. Pera, deixa eu ver aqui. 90028922. Ligue agora e ganhe já. E não deixe pra ir. Você é o link do Yuri que vai dar PlayStation 2. Bom, deixa eu continuar aqui. Eu sou meio louco. Aí, se vocês quiserem me contratar, não vai dar. Minha agenda tá muito cheia. Mentira. Nem tem agenda. Ninguém quer me contratar. Eu vou me jogar desse abismo só de raiva. Tururu. Mentira, não sou louco, não. Aí, pera. Antes de eu pular, eu tenho que fazer uma estratégia. Oh, rubi. Ah, eu nem sei pra que eu vou usar rubi, mano. Só sei que eu preciso de carvão. E que eu vou derrotar aquele bichinho. Vou chegar por trás aqui, ó. Super combo, mano. Derrotei ele fácil, fácil. É, aprende a culpar aqui, ó. Isso é assim que se joga, mano. Assim que se joga um jogo. Ganhando facilmente. Humilhando os inimigos de tão forte que você é. Tá bom, nem tudo. Nem precisa fazer isso, mas tipo, né? De vez em quando até que é legal. Eu sou uma pessoa civilizada. Em vez de eu abrir a porta, eu quebro a porta, pego pra mim e pronto. Aí ninguém mais vai ter que abrir. Opa! E cara, posso usar isso aqui? Eu vou usar. Tô nem aí se você quer, pode ou não. Estou precisando desesperadamente de minério de cobre. Se você me trouxer um pouco, eu faço umas barras de cobre pra você. Opa! Barra é claro. Por favor, os clientes que eu atendo não encaram bem quando eu atraso uma entrega. Isso deve ser o suficiente para acalmar o povo daqui por enquanto. Tá, poxa, eu já dei pra ele? Como assim? Ah! Beleza. Olha, eu consegui bastante. Eu consegui... Ah, só 4, mano? Como assim, mano? Só 4, tem certeza? Eu vou usar de novo. Ai! Tá, poxa, eu voei, mano. Isso aqui não dá pra usar, não? Eu vou falar com esse cara. Tu vai ter que me... Ó, eu tenho dinheiro. Só que não, mentira, eu não tenho dinheiro, não. Eu tenho dinheiro e tu... Bem-vindo, amiga. Minha oficina oferece santuário a todos. Falar. Que dia lindo, não acha? Não. Eu podia estar agora fazendo mais barras, mas não.
A sua bigorna não funciona. Eu vou até quebrar ela só de raiva aqui, ó. Pronto. Peguei pra mim. Tchau. Falou. Ai, ai. Mano, eu vou ficar nessa parede aqui. Cadê? Como é que era mesmo um negócio pra poder ficar sentado? Era aqui, ó. Cadê? Achei. Era aqui, ó. Estou sentado no cantinho, tô de castigo. Tô de castigo porque o policial me achou e falou: Ô, porque tu quebrou a bigorna dele, mano. Tu tá de castigo. Olha pra parede. Tô de castigo nada. Sou fora da lei. Mentira, sou fora da lei, não. Mas, tipo, eu vou pegar só algumas coisas aqui dele, né? Porque eu sou um aventureiro, eu vou salvar o mundo ainda, eu acho. Nem conheço o jogo direito, só sei que eu quero salvar o mundo. E todo jogo de RPG eu tenho que salvar o mundo. Então, tipo, Zelda tem que salvar o mundo. Zelda tem que salvar o mundo. O único RPG que eu conheço é Zelda, mano. Eu sei, você vai falar, mano, tu ainda fala que é gamer. E sou mesmo, com muito coragem. Mas vou. Ai. Aqui, pronto. Tá bom, o vídeo vai ficando por aqui. No próximo vídeo, provavelmente eu possa ter uma espada de cobre, mas talvez. E eu acho que no próximo livro, eu acho que no próximo episódio eu posso também estar no nível 4. Então, tchau! Tô enrolando, beleza?